Profeta Isaías, capítulo 52, versículo 7, diz assim: Que beleza pelas montanhas os passos de quem traz boas novas, daquele que traz a notícia da paz, que vem anunciar a felicidade, noticiar a salvação, dizendo a Sião: Teu Deus começou a reinar. Veja, sempre haverá oportunidades, circunstâncias reveladoras de que Deus existe, está bem próximo de nós. Agora, cabe a todos perceberem a sua presença no dia a dia. É importante mostrar ao mundo que Deus existe, não tanto com palavras, mas sim com obras, dando testemunho desse Deus vivo e que está presente em cada um de nós. Você foi enviada por Deus para ser um portador da bondade, da compreensão e principalmente do perdão. A partir do seu testemunho, as demais pessoas vão perceber a presença de Deus e vão sentir a paz que se origina dele e só dele. Pense nisso e tome posse. E você é convidado agora a silenciar um instante, conversar com o Senhor. Ele está bem próximo, não perca essa oportunidade. E que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que você tenha um dia maravilhoso. Um grande abraço, até o nosso próximo encontro.